Beleza, então. Tamo aqui no Roblox, rapaziada. Queria apresentar vocês ao meu Roblox. Eu já tentei gravar um vídeo de Roblox, só que às vezes o YouTube buga e acaba não postando os vídeos. Daí eu quero que vocês apoiem bastante esse vídeo. Se esse vídeo for postado, eu tô doente, beleza? Meu nariz tá mal, vou até pausar pra fazer uma coisa no meu nariz. Ai, que bosta. Ai, droga, já começou. Olha, Roblox é um jogo onde você tem que, tipo, jogar um mapa. Mapa, você tem um objetivo, daí você tem que concluir o objetivo. E daqui que eu tô jogando é Murder Mystery. Que você tem que, tipo, se você é o assassino, as pessoas não sabem que você é o assassino. Daí o detetive vai ter que descobrir que você é um assassino pra matar você. Daí o detetive e os inocentes ganham. Daí, se você for, não sei, você tem fugido assassino. Se o detetive morrer, você tem que pegar a arma do detetive que tava lá com ele e atirar no assassino. Já tá começando. Eu acho que eu sou inocente. Não vi, velho. Não olhei, eu tava prestando muita atenção. Daí a gente escolhe o mapa, daí a gente tem que ficar se escondendo pelo lugar. No caso aqui, eu vou me esconder aqui no esgoto. Não sei se é muito seguro, né? Deve ter Ah, esse daí... Ai! Sabia que era o assassino! Sabia! Sabia! Uma coisa que eu queria mostrar pra vocês. Aqui, tipo, aqui tem uma passagem. É bem discreta essa passagem secreta. Vai, entra. Entra. Entramos. Tá bugando. Vai, corre. Vai, Satanás. Daí a gente vê o criador do jogo lá tacando uma faca no computador, né? É... O criador do jogo é violento. Olha ali. Que violência, meu filho. Uma faca. Meu Deus. Agora o problema é tentar sair. Vai, conseguimos sair. Vamos. E já morreu duas pessoas e acabou de terminar. Não, eu tô expectando. Subi? Ah, então inocente. O detetive já morrido. Inocente pegou a arma do detetive e atirou no assassino. Ha! Assassino otário. Votamos nesse mapa aqui. A maioria votou lá no outro. Mas vamos lá. Sou inocente aqui. Beleza. Mundo é belo, girafa amarela. Não, a vida é bela, girafa amarela. Assim, não é o mundo é belo. É a vida é bela. Zanta. Ah, aqui é um ótimo esconderijo. Esse armário aqui. Com certeza nenhum assassino idiota iria me pegar aqui. Mas, velho, eu tô com medo de ir lá. O mundão. Eu também, né? Tô junto com outro cara. Tô com um pouco de coragem porque ele tá comigo. Ai! Puta merda. Puta merda! Esse cara aqui é o assassino! Esse cara aqui é o assassino! Foge, desgraça!
Corre pela... Corre pela puta que pariu. Desculpa. Ai, desculpa, mano. É que eu tô meio que, tipo... Puta que te pariu. O assassino deve estar meio do... Ai, ai, aquele cara. É aquele cara. Só pode ser, só pode ser. Não, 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 não. Ele não matou. Não, não tentou pegar uma faca. Eu sei que não é assim. Ai, o assassino deve estar por aqui. Ai, meu Deus. Tá um monte de gente aqui. Foge. Corre, negada. Aquele cara lá deve ser o assassino. Tô acusando as pessoas. Mesmo sem saber. Eu sei das coisas. Como é que a gente pode sentar, velho? Não tem opção sentar. Vamos só esperar a partida acontecer, gente. Só espera. Só espera. Tô pensando em ir lá pro mundão, só que é arriscado. Sobrevivi. Sobrevivi. Vamos votar no que todo mundo votou. Não quero nem saber. Vamos lá. Sou inocente. Sou inocente. Não importa o quanto tentem me acusar. Eu sou inocente. Ai, já vi. Ai, velho! Velho, o cara pegou a faca e matou. Matou direto. Vamos dar uma expectada? Olha aí, qual que era o assassino? Ah, tô vendo o assassino. Ih, parece que ele tá vindo matar algumas pessoas. Ele matou um monte. Aí, ele tá indo ali no meu corpo. Nossa, velho. Eu achava que aquela porta era abrir, só que aquela porta tava trancada. É tudo culpa da porta. Meu Deus! Ah! Era meio óbvio que o cara ia morrer, né? Agora ele tá procurando aí nos corredores. Ele tá indo lá em cima. Mano, o cara ainda não... Oh! Olha o cara! Mano, essa pessoa é muito burra! O assassino ganhou, velho! Essa pessoa é muito burra. Beleza. Vamos continuar. Inocente. Ih, meu Deus. Tem um monte de corredor aqui. E. Uou. Achamos nosso esconderijo perfeito. Aqui ninguém irá nos achar. Nós estamos aqui. Por enquanto não passou ninguém aqui. Passou ninguém. Vou dar uma olhada. Ninguém até agora. Até agora ninguém. Vamos lá. Voltei no servidor e já... Véi, desconectou. Conecta. Vamos sair. Aqui. Vamos começar. Eu tinha morrido. Eu tinha morrido. O cara chegou lá, achou meu esconderijo perfeito e matou. É, sabe que quando...
Beleza, gente. Eu decidi jogar outro mapa que é de polícia e ladrão. Eu sou ladrão. Eu tenho que escapar dessa prisão. Tem o policial aí. E eu tô fugindo. Eu tô aqui nos quartos. Eu não sei o que fazer. Agora estamos na área que os bandidos ficam aqui se batendo. Mas temos que escapar dessa prisão. Então nós estamos indo aqui. Vamos escapar pelo esgoto, talvez. Se esconde. Tem policial aqui. A luz tá ligando e desligando, mas parece que não tem. Consegui entrar aqui no esgoto, não sei como, mas eu consegui. E nós vamos ir correndo lá. Corre, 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 corre. Tem um cara correndo por aqui. Olha por onde anda, rapaz. Como espera pra eu jogar? Parece que escapamos. Ah, minha polícia tá aqui. Foge, foge, que lá vem polícia. Ai, meu Deus. Ai, fracasso. Ai, meu Deus. Para de atirar, polícia. Para de atirar. Putz! Putz! Vai! Vai! Não tem segundos. Vamos tentar escapar de novo. Na tentativa da fuga. Vamos lá. Estamos sendo aqui discretos para um cacete. Mas uma vez não tá funcionando. Vamos lá. Vamos lá. Bora, rapaziada. Vamos testar a cama elástica. Isso é uma cama elástica normal, meu Deus? Eu morri na cama elástica. Eu morri na cama elástica. O que aconteceu, meu Deus? Sabe aquela sensação de polícia? Então, essa é a minha sensação. Também a sensação... de que eu fugi! Eu fugi! Eu fugi! E de que não tem polícia. E me pegue agora! Polícia! Não tem polícia! Não tem polícia! Não tem polícia! Hoje não tem polícia! Agora estamos indo para uma área deserta, onde tem uma bola de futebol bem grande. Vamos lá. Hoje sai o vídeo de futebol, hein? Aquele gol, aquele lá de pênalti. Ai, meu Deus. Chutar a bola. Tchau. Fui. Woo!